Oi, gente! Vocês sabem que aqui no canal eu tenho o costume de fazer vídeo de chapisco. E já teve chapisco de todo jeito. No vídeo de chapisco com vassoura, vocês me disseram que tinha um pouco de desperdício, porque caía no chão. E apesar da gente pegar, a gente não consegue recuperar toda a massa. Por isso, hoje eu vou mostrar para vocês um chapisco diferente, que não tem nada de desperdício, zero desperdício, gente. Que é o chapisco rolado. E ele, além de ser mais fácil, porque você passa com um rolo de textura mesmo, é tipo é muito econômico. Hoje eu vou utilizar o chapisco rolado da Quartzolite. Ele é muito bom, gente, porque ele tem uma coloração diferenciada. E por ele ter essa coloração, facilita no, na visualização, porque a gente sabe que quando a gente passa chapisco, por ele ser da mesma cor da massa, acaba que a gente não vê onde a gente passou ou onde a gente não passou. E o mais legal, gente, é que esse chapisco a gente consegue fazer em muro, parede normal, em teto. Então, podemos fazer em qualquer lugar que vai ficar bom. Então, agora a gente vai ver o processo de preparação da massa de chapisco rolado da Quartzolite. Então vamos para a preparação da massa. A gente vai colocar a quantidade de água descrita na embalagem e misturar. Eu vou misturar aqui com a mão, mas você pode misturar com o misturador também. E ele vai ficar nessa consistência. A massa é já pronta, agora nós já podemos fazer a aplicação do chapisco rolado. E outra vantagem desse chapisco é que eu vou fazer no teto aqui, é na laje. Então eu não vou precisar de andaime, não vou precisar de nada. Somente de um extensor, né, do rolo e passar na laje. Então isso facilita demais a vida da gente para passar em laje. Olha só, gente, esse é o rolo de textura que a gente vai usar. Ele tem uns furos maiores que ajuda na aplicação do chapisco. Agora, no meu caso aqui, nós vamos passar o chapisco na laje. O legal, gente, é que a gente não vai precisar de andaime e o trabalho ele termina bem mais rápido que do jeito convencional. Esse chapisco é muito bom, muito forte e adere muito bem. Quando ele tá molhado, ele fica com esse aspecto de duas cores, mas depois que ele seca, ele fica todo uniforme. Gente, então essa foi mais uma dica super legal de chapisco muito fácil aqui no canal. Se você for passar esse chapisco da Quartzolite num ambiente externo que vai bater sol, é importante que você jogue água no chapisco 1 hora depois para ajudar na cura dele, tipo uma laje, sabe? Como se fosse uma laje. Isso é muito importante para o resultado final do seu chapisco. Lembrando que você só pode rebocar o local 24 horas depois de passar o chapisco. Eu espero muito que vocês tenham gostado. Não esquece de deixar o seu joinha aqui embaixo, se inscrever aqui no canal se você ainda não for inscrito e me segue nas redes sociais. Eu vou deixar aqui para vocês. Um beijo e até o próximo vídeo. Tchau!